Siamons. Siamons? O que é isso? Está repetindo isso desde o acidente. Siamons é um monstro marinho que vive nas ilhas Irian Orientais. Um monstro? Exato. Vocês não podem jogar a culpa sobre meu pai. Provavelmente foi o Siamons. Ouvi falar nele quando ainda era criança. Siamons e Siagora são monstros do mar. Siamons é a fêmea, de quatro pés. Enquanto Siagora é macho e só tem dois pés. Foi seu pai quem fez você acreditar nisso. Não, não foi, não. O GAM deve saber melhor. Eles são especialistas em monstros. Como é? Existe realmente um monstro desses? É a primeira vez que ouço falar nele. Não posso acreditar. Siamons. Papai. Siamons. Papai. Por favor, poderia eu sair? Bueno. E o que você acha? Essa história de monstros. Sabe... Eu, por exemplo, não acredito nisso. E há muita gente que não ouviu falar neles. Bueno, pode ser apenas imaginação. Senhores, ele está bem pior. A canção foi analisada e traduzida pelo técnico em idiomas. Siamons é o protetor da ilha. Siamons é um monstro camarada. Mas quando atravessa os mares, cuidado. Alguma coisa terrível pode acontecer. Alguma coisa terrível? Quando ele atravessa os mares, é preciso cuidado. Muita coisa pode acontecer. Será que esse monstro Siamons existe mesmo? Nós temos a canção. Isso, porém, não confirma a existência do monstro. O GAM já pode entrar em ação.